Pergunta do Murilo, Carol. É uma empresa que. Aliás, me pergunta muito. Vamos lá. Pergunta do Murilo. Sanepar. É hora de comprar ou é hora de vender? Na minha visão? Sim. Comprar. Eu acho a Sanepar uma empresa, eu sempre falei que é uma das queridinhas da minha carteira também. Essa é a minha visão. Não é recomendação. Por quê? A Sanepar hoje ela tá abaixo de 4, se eu não me engano. Ela tá passando alguns momentos. É, algumas coisas atípicas, né? Por exemplo, a gente tá tendo esse problema de crise, né? Da crise hídrica que afeta, afeta os que reservatórios afeta de muito. água, né? É o produto né? que a Sanepar trabalha. É, afeta muito. É, a gente tinha uma expectativa de rodízio que era até o final do ano, aí tiveram que aumentar justamente por isso. Está tendo rodízio em Curitiba. O pessoal do Paraná vem sofrendo bastante, né? Chegou a ser 36 horas com água, 36 horas sem água. Isso, claro, que afeta o produto. Qual é o produto da Sanepar? Saneamento tratamento e tratamento de, de água. E, água. É. e afeta, né, Carol? Não tem jeito. Não gente. tem jeito. E outra, a Sanepar é boa pagadora de dividendos. A Sanepar já falou que vai vir com investimentos. A Sanepar tem bons resultados. A Sanepar faz chover. <risos> <risos> faz chover. A Sanepar tem um aviãozinho que ela vai lá, bota nuvem e faz chover. É. Então, assim, hora de comprar. Eu tô enchendo o carrinho de Sanepar. Ah, Carol, mas eu vou vender. A Sanepar não sobe mais. A Sanepar não vai mais subir pra sete. Gente, a Sanepar é uma ótima empresa, na minha visão. E outra coisa que, que eu também acho importante a gente falar aqui, vai passar isso. A nossa expectativa, e tomara que aconteça isso, André, o verão está chegando, as chuvas nem a vir, né? A gente vai passar por isso. As tarifas da, da Sanepar, você sabe disso, não puderam ser é, ajustadas, isso prejudicou também. Muito. Devido o que aconteceu da <coughs> pandemia e tudo mais. Mas eu, Carol, estou com comprando o Sanepar, e se você quiser vender para mim, viu, André Dias, pode me vender que eu compro. Mas eu não vendo o Sanepar. Sabe o que, que eu vem? gosto? Você gosta da Sanepar? Você tem Sanepar, né? Eu gosto Sanepar, eu sempre fui um defensor do case de Sanepar. É, a ação derreteu, né? Claro, dois grandes motivos, né, Carol? Crise hídrica, e foi o que você falou, não pôde aumentar as tarifas. porque Quando uma empresa, ela tem poucos produtos e muitas pessoas precisam utilizar, o que ela faz? Ela sobe os preços. Só que a Sanepar não pôde aumentar os preços. Por quê? Porque tem o dedo do governo do Paraná. O governo do Paraná falou: opa, Sanepar, não vai aumentar os preços porque nós estamos em pandemia. As pessoas não têm dinheiro para ter mais contas, mais caras. Então, o que, que o mercado viu? Opa, a empresa está sofrendo. Eu sou acionista, eu quero lucro. E aí o governo não deixa aumentar a tarifa, não está chovendo. Ou seja, vai arrecadar, arrecadar menos porque não tem. está tendo rodízio de água. As pessoas não estão consumindo água. Ao mesmo tempo, você não pode deixar subtarifa? Eu estou fora. Então, o mercado realmente puniu muito a Sanepar. Só que, Carol, por que eu gosto de Sanepar? A Sanepar é uma empresa que dá lucros crescentes nos últimos cinco anos. A Sanepar tem dívida equilibrada. A Sanepar paga bons dividendos. A Sanepar tem uma boa governança. Então, eu gosto de Sanepar por isso, porque ela tem um histórico muito bom. Esse ano, por exemplo, agora, no segundo trimestre de 2021, a Sanepar tinha tudo para entregar um resultado pior. Mas não, pelo contrário, ela aumentou os lucros, mesmo com todos esses problemas de crise hídrica, de tarifa que não pôde subir. Então, ela consegue se superar. Uma empresa que consegue ser resiliente, como a Sanepar, que consegue crise, se desdobrar né? e entregar bons resultados contra tantas coisas que ela está enfrentando, imagine num cenário positivo: quando começar a chover, quando ela puder subir as tarifas, e já já vai poder subir, já estamos saindo da pandemia. Então, tem tudo para a SANEPAR aí dobrar de tamanho. Essa é a minha visão, não é recomendação. Mas eu acredito que a SANEPAR está no momento de muita oportunidade. E as casas de análise, inclusive corretoras no Brasil, já estão começando a olhar com outros olhos para a SANEPAR. Sim. É, eu, eu concordo com você. Mas é, eu, é, é o que eu falo. O investidor tem que saber estudar a empresa. Não é só, ah, tá barata. Porque o que tá barato pode ficar mais barato. Né, André? Às vezes a gente vê, ah, tal tá, ação tá custando R$ 3,00, vou sair comprando. Não, a Sanepar tem fundamentos positivos, ela tem é assim, tem motivos para ter ela na carteira mesmo com esse valor, né?